Pessoal, quando o carro melhora de vida, tem que tomar muito cuidado, hein? Atrai muita coisa. Olha aí. Não tem duas mulheres peladas encostadas no meu carro, moço? Ó. É sério? Ei, ei, ei. Olha, já quer pegar a mulher. Pegar a mulher no meu carro, moço. Você é doido, moço. Olha aí. No meio da... Olha aí, mano. Olha. Pimenta do coisado. Não dá esse celular, vai. Desculpa aí.